amigos do Jangada Online, especial do blog Eleições, passando aqui para comunicar da nossa sabatina, que vai acontecer já agora, a partir da próxima segunda-feira, às 20 horas, com os candidatos Naomi e Vitor Valim. Sendo que na segunda-feira será o sabatinado Naomi Amorim e na terça, Vitor Valim, às 20 horas, aqui na Cauip TV. As regras, elas permanecem as mesmas do primeiro, das primeiras sabatinas, e a gente, em consenso com os demais assessores dos candidatos, permanecemos as mesmas regras, com os mesmos tempos e com apenas com a mudança de horário. Antes era às 19 até às 22, a partir de segunda vai ser a partir das 20 horas. Então você que acessa o Jangada Online, o blog Eleições, é nosso convidado para sintonizar tanto o Cauip FM, no FM, no rádio 104,9, e como acessar nas redes sociais, visto que a sabatina é no formato televisivo, no Facebook Cauip FM e no YouTube Cauip TV. Você é nosso convidado.